Ay, ay, ay. Mortal Kombat. Tá confusão esse jogo aqui, caramba. Bora. Eita, galerinha. Compartilha aí pra gente mostrar esse joguinho da hora. Ah, errei o golpe. Ai, tá preula. Ai. Muito rápido. Tô lento nos golpes. Errei golpe. Ah, sobe de nível também, viu? Os personagens do jogo. Deixa eu ver a conta dessa aqui deve o furo. Mas vamos começar do zero. Não sei qual e-mail tava veicular. Água aqui. Ok. Tô aqui pra aprimorar seu ataque especial. Upgrade. Beleza. Nem sei como dá ataque. Esqueci. Vitória. Muito pouquinho moeda, doido. Não. Daqui a pouco eu falo pra mim assistir vídeo. Muita moeda. Quero não. Ó, agora é 5 mil de moeda. Tem aqui um pacote iniciante grátis. Cliquei. Internet também não ajuda, né? Toca para abrir a carta. Toque para abrir. Abre. Sonya Blade. Atacando uma na torre, obter três
Esmeraldas. Esmeralda mesmo, nossa. Agora. Vou botar meu link aqui. Deixa eu ver se tem como colocar o Instagram. Eu não tô passando clipado ainda, então. Depois eu vou passar clipado do. Acho que tá escrevendo, não? Não, não tá escrevendo, não. Vamos ver se. Ah, agora você. Ah, não tem como. Achei minúsculo. MotoGL underline chat.ff. Você vai. Não vai? Ah, caralho. Pode ir lá pegar. Pode ir lá pegar, abre lá. Pega lá essa roupa. O que tá fazendo aqui? Escolher. Ah, tá. Escolher. Eu vou rápido. Uma batalha. Vou botar uma batalha aqui. Não sei como funciona essa bagaça. Lute. Ai, não? Que automático o quê, cara? Ai, arrancou, hein? Vitória. Tá, pô, só que é pacote caro, Dudu. Mas eu acho que tem um grátis aqui, tá? Aqui, ó. Fonte os dois. Ataque 328, vida 400, resistência 364, recuperação de vida, quer dizer, 364.
cartas. A sala no final, o hotel tá grátis. Mestre telecinético. Mensagens. Aceitar. Mais 15. É super bebê. Mensagem, aceitar. É super bebê. Cadê? Cadê? Talentos. Não, aqui não. Isso não. Muito difícil. Dá um upgrade nele. Volta aqui, eu tenho que ver nesse. Volta. Vou dar um upgrade nesse aqui também. Só isso aqui, deixa eu tirar ele. Vou aproveitar tudo aqui, dando o máximo. Não tem como. Até que não faço. Os caras tu leva 12. Cara, nem podia logo jogar um joguinho desse aqui. Entrar no patrocínio. Vai.
Não. Caralho, velho. Caralho, velho, morri. Tá, não, deixa eu atualizar isso aqui. Também já acabou. Na torre mesmo. Não tem jeito de subir leve. Caraca, velho. Só isso, essa barrinha. Encher tudo miséria.
Ai. Acabou o dinheiro. Bora. Tá bom. Oi. Oh, só um minutinho, mãe. Ah, minha mãe te chama lá, mano. Tava descendo já. Fui. Não joga mais. Depois eu vou entrar no Free Fire. Trailer que depois tem mais. Uia! Almas, né? Esmeraldas, né?